Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, nosso canal Nerd React. Eu sou ele. Então você que não vai receber vídeo, deixa aquele like bolado, compartilha, se inscreve e ativa o sininho, bora rumo aos 24k, se torne membro aí, vários vídeos antecipados, inclusive esse vídeo se você vai estar vendo ele antecipadamente é porque você é um membro brabo, então muito obrigado aí. Unihap, Honkai, Star Rail, Outra Noite, Unihap e Ishida, mano, o Ishida, um cara absurdo que só vem crescendo cada vez mais, mano. Eu lembro quando o cara não tinha nem 1000 inscritos, agora olha o tamanho que tá o cara tá absurdo, o cara tá gigante, então foda pra caramba. Pena aqui, ó, 2 minutinhos e 20, aí é foda, né? Aí é foda, mas só bora pro som, né? Vão ser os melhores 2 minutos e 20 dessa noite. Esse aí, tamo junto e... Voltando, galera. Mano, mas vamos falar a verdade. Se é 2 minutos e 20 do som, provavelmente é um som patrocinado pra Honkai, né? Pra divulgação, mano, eu acho muito foda isso daí que... Os cantores geek estão cada mês recebendo mais destaque das empresas, dos patrocinadores de anime, patrocinadores de games, tá ligado? Estão recebendo devido mérito e destaque, então cada vez fechando mais parcerias com produções aí de games, aí, mano, com empresas. Eu acho muito foda isso, que os caras merecem. E bora, 1, 2, 3 e play. Olha esse sapão, mano, essa... Tem um game mesmo ou foi criado no... Mano, se foi os caras do Rap Geek que criou isso, tá absurdo, tá? Quero ver sua imaginação. Sem olhar pro passado ou futuro então. Futuro então. Pop dance. Deixe o seu um pop dance. Tempo controlar. Apagar você e a noite apagar. Achei que o sonho ia iluminar. Nossa, mano. Mano, certeza que o VMZ não tá escondido no meio dessa música, porque aí tem a alma do VMZ nisso aqui, tá? Parece. Oh, Honey Rap. Desculpa aí, mas, mano, parece muito falsete do VMZ. Aquele comecinho ali, mano. Eu tava achando que era o VMZ que tava escondido a música, mano. Olha o Ashi. Mano. Vem junto a mim e vamos voar. Ah. Ó, é muito VMZ esse tic-tac, ó. É muito bom esse VMZ, mano. É muito o timbre do VMZ em alguns momentos ali, ó. Mano. Deu vontade de jogar esse jogo, mano. Deu vontade. Que isso? Quando tiver um PC bom, quem sabe um dia. Eu sempre falo nos meus vídeos, eu não escondo que eu sou otaku, tudo, mas eu não sou gamer. Tipo assim, embora tenha esse fone, tenha essa cadeira. Embora literalmente eu estou com um fone gamer, uma cadeira gamer, eu não sou gamer, tá ligado? Mano, cara, eu não uso meu PC pra nenhum tipo de jogo. Eu não uso meu PC, é só pra ver anime e reagir e gravar vídeo pro YouTube e só praticamente. É pra isso que eu uso o computador. Então. E assistir filme também. Então. Ultimamente eu tô assistindo mais na televisão, porque agora tem uma TV de 55 polegadas na sala e eu desperdiço não assistir as coisas lá. Então, o computador praticamente ultimamente só tô usando pra gravar vídeo e olha que nem tô gravando muito vídeo ultimamente por causa de uns problemas pessoais. Mas, mano, tenho até vontade de jogar, tá ligado? E olha que eu não sou muito fã de jogar nada, então... Ou seja, a propaganda aqui foi boa. E, mano, cara, eu falo zoando aí, mas, mano, tem uma vibezinha. Lembra um pouco o VMZ, porque o VMZ é meu cantor favorito, eu não canso de falar, mas o Unihap tá ali, ele e o Ishida, mano. Então ali também, mano, os caras é absurdo. O Unihap é um dos que eu mais, digamos, tive a felicidade de conhecer aí o cenário geek. Meu sonho é conhecer geral. Ishida é um dos outros que eu quero acompanhar, mano. Porque desde lá, Lágrimas de Sangue, ali, desde os primeiros sons ali do cara. Teve um de The Promise Neverland, se eu não me engano, mano. Que, mano, o cara mal tinha 1000 inscritos, mano. E o cara cresceu absurdo de uns anos pra cá, tá ligado, mano? Cara, e é tempos, hein? Tem uns 4, 5 anos. Mas, cara, deixa eu ver aqui, mano, a época.
Vou até entrar no canal do cara, mano. Cara, é uma época ali de... Se não me engano, ele até apagou esse som. Infelizmente, mano. É um som que eu curtia muito, Lágrimas de Sangue. Cara, há 4 anos ali que eu acompanho o cara. E, mano, muito pica. E é isso. Cara, e é absurdo ele tá fazendo feat com uns caras gigantes. O cara cresceu muito de uns anos pra cá. E, mano, tá aí. Link do vídeo aqui na descrição. Confere aí, mano. Tanto o Anirap e o Ishida. Absurdo. Anirap tem 1 milhão 150 mil inscritos. O cara só não para de crescer. Esse ano chega nos 2 milhões brincando. É isso. Espero que gostaram do vídeo. Deixa o like, compartilha, se inscreve. E, mano, tem uma vibe pop dance. Uma vibe... Mano, essa vibe é uma vibe que eu amo, mano. Você é louco. E foi bem curioso porque o Anirap, ele faz muito de um outro estilo que eu também curto pra caramba. Um estilo bem macabro, inclusive, que ele faz ali. Um bagulho bem... Com os palavreados de baixo escalão, vamos dizer assim, né? Com os palavreados bem... Porra louca, será que dá pra dizer assim, mano? E muito foda esse contraste aí, o cara é absurdo. E é isso, espero gostar do vídeo, deixa o like, compartilha, se inscreve, ativa o sininho. Eu não esperava uma vibe dessa vindo do Anirap, nosso psicopatinha do Rap Geek. É isso, é sobre. E falou!